Earth, the world's most urgent IPO. We are Earth. A truly global company. Pacto Global da ONU e a B3, a Bolsa de Valores Brasileira, lançaram hoje o Planeta Terra no mercado de capitais, que aconteceu em um evento na sede da Bolsa. Pacto Global. Pacto Global. A iniciativa é do Pacto Global da ONU. Our stock may go up or down, depending on what's happening to the planet. Thank you.